E aí galera, beleza? Quem tá falando é o Patife, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo, galera. E sim, estamos aqui jogando GTA V. E sim, como vocês viram no título, hoje é o meu aniversário, galera. É isso mesmo. Eu vou usar meu Comet aqui nessa pista muito louca que eu queria mostrar pra vocês. E cadê a celebração? Faz a celebração aí, deixa eu apertar pra fazer a celebração. Esqueci que botão que aperta pra fazer a celebração. Ah, o X, ó. E galera, nossa, venci 38, perdi 20, até que eu não tô mal, né? Acho que é por causa daquela época das corridas de bicicleta. Bom, galera, então vamos lá, né? Esse vídeo aqui é mais pra me ambientalizar de novo. Eu estou há muito tempo sem gravar. Vocês vão falar, nossa, Patife, mas teve vídeo ontem. Eu sei, amigos, mas o negócio é que esse vídeo foi postado ontem, ele foi gravado no dia 24 de dezembro, sim. Quando foi no dia 24 de dezembro, eu fiquei sabendo que eu ia viajar no dia 26, então eu tive que correr pra fazer os vídeos. Eu fiz, mano, eu fiz voado os vídeos que eu ia ter que postar. E cara, então deu um trabalhinho aí de leve, mas aí eu consegui compensar, né, galera? E eu consegui deixar desde o dia 26 até ontem aí alguns vídeos programados. Eu fiz o meu melhor. Até por isso que eu não joguei outros jogos, porque eu passei o dia inteiro jogando o Dead Rising. Como era, nossa senhora, já comecei me ferrando já bonitamente aqui. Como eu tava jogando, eu tava bem viciado no Dead Rising, foi mais fácil pra mim criar conteúdo pra esses dias do Dead Rising, né, galera? Eu até cheguei a gravar um vídeo do GTA, mas o áudio dele bugou, né? Foi o último vídeo, tipo, eu ia ter tempo de upar ele um pouquinho antes de viajar, porém, na hora de upar, o áudio bugou, né, galera? Bom, pessoal, hoje também é meu aniversário, sim! E aí eu queria muito que vocês me deixassem os seus parabéns, vocês que são as pessoas, acho que, mais convivem comigo, com essa minha voz pentelha na cabeça de vocês. Então, vocês são pessoas muito importantes. Ai, ai, errei o caminho! Puta, eu tava ganhando, Lesk. Ó, o cara vai passar voando aqui, ó. Eita, nós! E, cara, o parabéns de vocês vai ser um baita de um presente. Eu acho que, aliás, o maior presente que eu ganhei foram vocês. Somos aí a mais de 110 mil, aliás, quase 115 mil inscritos. E, cara, eu sou uma pessoa muito feliz graças à participação de todos vocês, graças aos joinhas, o comentário. Vocês são fodas. E para comemorar o meu aniversário, eu não posso ser injusto, né? Querendo ou não, o meu canal cresceu aí graças à minha jogatina de GTA. Hoje, com certeza, não é o jogo que eu mais jogo, mas eu sei reconhecer aí o valor que esse jogo teve na minha carreira como youtuber, né, galera? E eu sou muito grato a vocês por isso e ao jogo. E, Lesk, é tudo isso, muito obrigado. São 22 anos de muita patifaria de canal, é um ano e pouquinho, mas eu estou fazendo 22 anos. Galera, muito obrigado mesmo pelo apoio de todos vocês durante todo esse tempo aí. Pessoas maravilhosas passaram por mim, o pessoal, meus amigos me mataram no Twitter. Pra quem não sabe, ontem de madrugada o pessoal me matou no Twitter, postou lá que eu tinha morrido, não sei o que. Não morri, tô vivão, Manolos Rue. E eu tô jogando aqui a pista Drift, tá galera? É uma das provas aprovadas pela Rockstar. E cara, eu tô jogando e falando e tô ganhando, então chora molecada que eu sou zica demais, é. Então galera, é isso aí, né? Eu nem sei mais muito o que falar, só mesmo agradecer a todos vocês. Que vamos lá. Ah, eu tenho mais algumas coisinhas pra falar sobre esse ano, mas aí vão ter mais vídeos pra falar sobre isso. Mas uma coisa que eu já posso garantir é que GTA vai voltar em grande estilo, pelo menos até março aí, que estamos sem grandes lançamentos. E porque o jogo está todo arrumado, tem poucos hackers, então a coisa está muito melhor. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu espero que você deixe o seu parabéns aí nos comentários, que não custa, Manolo, eu quero parabéns aí no comentário. Também deixe seu joinha, seu favorito, que isso me ajuda pra caramba. E se você não é inscrito ainda, seja muito bem-vindo. Comece 2014 com pé direito, se inscrevendo no canal do Patife. Galera, um abraço, até a próxima, muito obrigado por tudo e valeu!